Não te assustes que eu falo alto. Olá pessoal, eu sou o Nuno e hoje trago-vos aqui mais um vídeo para o canal e estou aqui com a Mariana Venâncio, que participou na Eurovisão. E eu até fiz uma piada assim um bocado. Ela não me odeia, pai, não? Ainda não. Ela é super talentosa e ela foi lá cantar esta música. Eu quero ser youtuber, youtuber, youtuber. Quem me dera saber cantar assim, eu tenho 22 anos, ela tem 11 anos e canta 10 milhões de vezes melhor do que eu. E hoje estou aqui para fazer um perguntas e respostas com ela. Espero que vocês estejam a gostar do conteúdo do canal. Se gostarem, já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso like e de subscreverem se ainda não são subscritos. E de seguirem a Mariana, eu vou deixar aí o Facebook, Instagram, essas coisas todas. Agora, pessoal moderno, eu com 11 anos não tinha nada. Se tivesse um telemóvel de tijolo, já era muito. Nós não escrevemos perguntas nenhumas, isso é a cena mais amadora de sempre. Parece que eu comecei a fazer vídeos ontem. Mas vocês já sabem que os meus vídeos são uma... Portanto, vai começar ela. É para pôr aquela pressão inicial, que ela nem sabe o que é que me vai perguntar. Então, a minha pergunta é... Porquê que alguns youtubers saíram da casa? Ok. Isso de certeza que é a coisa que toda a gente ia perguntar se estivesse em casa. Basicamente, todos nós já tínhamos falado que ao fim de um ano de estar nesta casa, a gente meio que se ia separar. Nós não gostamos muito da atitude das pessoas ao irem embora, porque não foram assim como um prévio aviso, digamos. Tipo, já tínhamos falado que íamos embora, mas tínhamos uma data maior com o que aconteceu. E nós íamos separar-nos porque cada um tinha objetivos diferentes. Havia pessoas que queriam ter algum protagonismo próprio. Querendo ou não, aqui no meio... Nós somos um membro da casa dos youtubers. Enquanto lá fora, por exemplo, se eu fizer a minha casa, é a casa do Nuno, para ter sucesso, para ser o que seja. Não sei se me estou a fazer entender. Isso não quer dizer que nós nos odiamos. A gente não se odeia, pessoal. Ok, obrigada. Agora vou perguntar eu. Eu nunca pisei um palco de música na vida. Já pisei alguns palcos, felizmente, mas quero pisar mais ainda, pessoal. Paguem-me aí e um gajo vê onde vocês quiserem. Quero saber qual é que foi a sensação de cantar para a Eurovisão. Eu gosto da Eurovisão. Se vocês me seguem no Instagram, eu torci o pelo Salvador Sobral. Se eu tivesse dois corações, dava tu, mas espero que esteja tudo a melhorar. Quero saber qual é que foi a sensação de cantar na Eurovisão. Porque eu, quando apareci na televisão a primeira vez, num direto, eu fiquei em pânico e fiz tipo estas figuras. Não, pessoal, eu não tenho autismo. Eu ao início fiquei um bocadinho nervosa porque não sabia se as pessoas iam gostar da minha música lá na Geórgia, mas sim, eu diverti-me bastante. Aquele palco era gigante, era fantástico, gostei imenso, uma experiência muito gira. Ela está bem preparada para conferências de imprensa. Uma pessoa aqui a articular tudo o que vai responder, já estou a pensar, o que é que eu vou perguntar, o que é que eu vou dizer? E ela é bem fácil isto, gostei bastante, fiquei emocionado. Não, eu compreendo, eu também ficaria. Aquilo foi na Geórgia? Vai longe. Pois, pois. Nunca estamos com isto desligado aqui. No meu quarto é Natal ainda, pessoal. Ainda é Natal, vai ser Natal até o dia que eu for embora, por acaso, já não falta muito. A minha pergunta é, gostas de cantar? Quer dizer, no duche eu sou o maior sempre. Desde que sou muito miúdo, gosto de cantar. Não um estilo de música como tu cantas, porque tu cantas mesmo. Se fosse esse o meu objetivo, eu estava a viver debaixo da ponte, de certeza. Tenho uma voz bué grossa, bué da complicada, fazer... Mas gosto de cantar e gosto muito de música. Eu sou bué eclético no que toca a música, eu gosto de tudo. Rock, jazz, hip-hop. O que eu ouço mais é hip-hop, rap, seja internacional ou português. Gosto de cantar. Não sou muito bom nessa tarefa. Mas já fiz duas músicas, pessoal, já. Vocês já ouviram uma, outra vai estar aí em breve. Vocês têm de estar à espera e estão a saber aqui em primeira mão. Vou-te perguntar uma coisa agora, nem vai contar como pergunta. Tu antes de teres ido à Eurovisão, já tinhas concorrido em algum outro programa desse estilo? Não, realmente eu nunca cantei assim em público. Já cantei na escola, mas nunca cantei assim para pessoas. Foi um privilégio estar na Eurovisão. Eu também curtia estar na Eurovisão, só que acho que a mim, só se fosse demasiado ridículo, já dava a volta a ponteiro. Tão mal, até quase começava a ser bom. Mas deve ser mais complicado ir à Eurovisão. Como é que as outras pessoas, não entendendo a nossa língua, quando nós cantamos em português, como é o caso dela, as pessoas não entendem a nossa língua e curtem a música? Portugal ganhou a Eurovisão no ano passado. Então, agora vou fazer uma pergunta sobre o YouTube, que é... Quanto tempo é que criaste o teu canal do YouTube? É uma boa pergunta, porque alguns de vocês não sabem disto. Há pessoal que só me segue desde que eu vim para casa. E é normal, porque isto teve uma exposição tipo ridícula. Vocês são doentes. Eu já faço vídeos há imenso tempo, pessoal. Já tive um canal e antes de ter o meu antigo canal, que alguns de vocês ainda conhecem, eu ainda tive outro canal. Esse quase ninguém conhece, porque só tinha 1000 inscritos. Na altura era bué, na altura 1000 inscritos não era brincadeira. Quase ninguém tinha 1000 inscritos. E esse canal deve ser para aí 2011, talvez. Em que eu comecei a fazer jogos, só jogos, até que depois comecei a ficar mais crescido e comecei a não jogar tanto ou a não ver tanto interesse em trazer só jogos, em mostrar um bocado a minha vida. Mas sim, eu já ando nisto para há 6 anos. Uma coisa que eu sempre gostei é quando andava na escola e quando era miúdo, quando tinha a tua idade, bem, sempre quis fazer isto. Já existia o YouTube, pouco antes começou a existir, mas já existiam uns vídeos e eu sempre pensei, quando eu for mais velho, eu acho que consigo fazer isto. E não é ter um preconceito contra as pessoas que são mais novas e fazem isto, mas muitas vezes as pessoas não são levadas tão a sério. Se eu não sou levado tão a sério quando a opinião acerca de um produto, quando a opinião acerca de uma coisa, porque afinal sou um jovem de 22 anos, muito menos seria se tivesse 13 anos. As pessoas iam dizer, o que é que este gajo sabe para estar a dizer isto? Só que eu não sei nada mesmo, isto na cabeça está pior que a tua, de certeza. O facto de tu cantar afeta tipo as tuas notas na escola. Eu falo isto porque eu era um bocado... Eu não era um mau aluno, mas o facto de eu gostar mais de fazer vídeos, às vezes, pessoal, estudem, já sabem, não posso estar aqui influenciado para que...
Na escola, não, pessoal. Não conheço o caminho. Apesar de eu e os livros também não sermos muito amigos, eu nunca deixei de andar na escola. Pelo menos façam um ensino obrigatório, pessoal. Bora lá, deixem de ser marginais. Eu também não sou lá muito amiga dos livros. As tuas professoras vão ver isto. Vão ver isto, as tuas professoras. Eu vou ser muito sincera. Eu sei que a escola é aquele nível em que nós temos de atingir para termos bom emprego, termos dinheiro, assim, para termos uma casa, essas coisas. Eu prefiro cantar do que estar na escola. Mas claro que isso não me afeta. Eu tenho boas notas. Não gosto de estudar, mas tenho boas notas. E agora estás em que ano? Sexto. Não queria estar aqui a dizer nada mal, mas eu até o sexto era o maior do mundo. Depois começou a virar. Nuno, se tu não fosse youtuber, o que é que escolherias ser? É um bocado complicado responder a isso, porque eu gosto de fazer várias coisas. Mas o meu sonho na vida sempre foi fazer uma coisa que eu gostasse, que me identificasse, que eu pudesse pôr ali um bocado meu, deixar ali alguma marca e não fazer uma coisa que toda a gente faz. Mesmo que seja ser arquiteto, que é bué de lixar, desenhar uma casa, acredito que tenha algum trabalho e merece sim o seu mérito. Como todas as outras coisas, pessoal, ser médico é incrível. E acho que todos os pais têm um bocadinho aquele sonho que o filho seja médico, porque ganha muita guita ser médico. Mas eu sempre quis fazer alguma coisa ligada ao entretenimento, porque eu via que na escola eu conseguia fazer rir as pessoas, até conseguia fazer rir os professores, e tu sabes que há professores que são bué de chato. E eles riam-se das cenas que eu dizia, também era porque eu era um bocadinho barro, isso também dá-te os pontos para o pessoal se rir de ti, mas eu acho que era um gajo fixe e que tinha alguma piada. Portanto, se eu não fosse youtuber, isto é uma coisa que eu também quero fazer, sendo youtuber na mesma, eu gostava de fazer stand-up comedy, também há de estar aí a vir em breve, quando eu digo em breve, vamos ter tipo dois anos. Ou vocês não pensarem que é em breve, amanhã vou fazer um espetáculo, pá, podem sair da bandeira. Não, pessoal, ainda não é para já, mas há de acontecer isso, porque é uma coisa que eu gosto bastante, e vocês têm visto nesse estilo de vídeos que têm acontecido aqui no canal, que eu até consigo ter piada às vezes, mas um bocadinho às vezes. E eu vou continuar a insistir nisto, porque ela canta e isto é que tem piada a perguntar cenas relacionadas com cantar, não é? Vou perguntar cenas relacionadas com aviação, ela não vai saber responder quase nada. Quantos assentos tem um Boeing 747? Vou-te perguntar se já cantaste com alguém conhecido. Eu já cantei, por acaso, uma turnê com um cantor de rock, que é o Ted Polley, dos Dentes. Veio cá a Portugal para cantar, no Casino de Estrelo, e eu sou muito amiga dele. Na verdade, eu gosto muito do Ted, ele sempre me ajudou nas coisas que eu precisei, e ele perguntou-me se eu queria cantar uma música com ele no Casino de Estrelo, e eu, claro que fiquei em pulgas, fiquei muito entusiasmada, claro que não podia dizer que não. Isso aconteceu, isso aconteceu. Já vingou mais na vida do que eu. Aliás, eu tenho um vídeo no meu canal do YouTube comigo a cantar com ele. Vai ficar aí na descrição também, pessoal. Passem lá. Ok, a minha pergunta também tem a ver com o YouTube. Nuno, como é que foi a tua reação quando a placa de 100 mil inscritos chegou? Isso é bem complicado. Para quem não sabe, ela está a falar disto que está aqui. Pode segurar tu até. Yay! Isto é um botãozinho que o YouTube manda para vocês, que eles dizem que é de prata. Eu não sei se é de prata ou se não é, acredito que seja. Mas é um momento sempre muito gratificante. Está com um bocado de pó, parece. Nem está devidamente com o brilho que devia estar. Isto é uma coisa que para mim significa bué. Sei que para as pessoas, se calhar, é um botão de prata. Mas para mim, foi um significado, se calhar, 6 anos de trabalho, porque no meu canal antigo quase que chegava aos 100 mil inscritos, mas não cheguei. E quando isso chega, vocês sentem um bocadinho o vosso esforço recompensado. Porquê? Na realidade, o que recompensa mesmo é as pessoas a verem, a darem-vos carinho, quando vocês vão à rua, as pessoas conhecerem-vos, querem tirar uma fotografia. Isso representa que vocês estão a gostar do nosso trabalho. O YouTube nunca permeia ninguém até ter 100 mil inscritos. Vocês recebem uma carta, agora está daquele lado, não dá para mostrar aqui, mas vocês recebem uma carta que foi escrita por alguém no YouTube. Claro que não foi escrita, aquilo já é um modelo, senão o homem não tinha braço. Mas, sei lá, preparam-se com vocês, mandaram uma coisa para a vossa morada, o YouTube, estão a perceber? Sei lá, é uma cena bué. Mas eu vou ser sincero, eu já estava a contar que isto acontecesse. Não foi uma coisa que era totalmente surpresa, como seria se fosse há 5 anos atrás. Eu ia ficar um maluco, agora o objetivo é 1 milhão, já estamos quase a meio, pessoal, portanto, bora lá. Bora chegar a 1 milhão, se não são inscritos, subscrevam. Vou fechar aqui com a última pergunta, porque eu também não quero fazer um vídeo de 3 dias, senão vocês nem veem. Quero dizer mesmo grande obrigado aqui à Mariana, por ela ter estado aqui. Obrigado. Ela é tipo a maior, pessoal, e eu estava só a brincar, pessoal, está bem? Ela não é feia. Ok. Eu queria saber, já que tu me perguntaste isso também, o que é que tu querias ser quando tu eras mais nova? Aliás, tu não perguntaste bem isso, mas tenho curiosidade para isso, porque eu disse que sempre quis fazer vídeos, sempre quis fazer entretenimento. Claro, quando tinha 5 anos, se calhar provavelmente queria ser bombeiro ou uma coisa assim. Mas é, o que é que tu querias fazer quando tu eras mais nova? Sempre curtiste cantar quando tinhas 5 anos? Acho que não, mas... É assim, eu sempre gostei de cantar. Quando tinhas 5 anos também? Eu canto desde menina. Se eu tivesse de escolher, seria mesmo cantora. Se não fosse cantora, eu sei, o que eu vou dizer não se ganha lá muito dinheiro, mas eu acho que o dinheiro realmente não importa. Tenho a certeza que o que importa é ser feliz. Sempre tive uma paixão por bebês, sempre tive uma paixão por cuidar de bebês, e se não fosse cantora, queria ser professora de infância. E bem, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso like, que é muito importante também. Subscreverem o canal mais uma vez, é verdade, eu hoje estou a insistir mesmo. É pelas vezes que eu me esqueço de dizer isto. E seguir a Mariana em todas as redes sociais. E pronto, acompanhem o que a Mariana faz, acompanhem o que eu faço, que eu preciso de dinheiro para sobreviver. Fiquem bem, até ao próximo vídeo. E... adeus! O que é que é suposto?